Falar um pouquinho sobre o mercado de jogos analógicos, esse mercado que eu tô há pouco mais de um ano e já gosto tanto dele, né? Hoje eu li duas matérias muito massa, uma do Diego Claudino no RPG Urbano sobre a produção feita em 2014 aqui no Brasil e outra no Consumidor Moderno, numa série sobre gamification e tal. O que que são jogos analógicos, né? Basicamente são todos aqueles jogos que não são digitais. Tem jogos de tabuleiro, jogos de mesa, RPG e tal, né? Então, a gente não tá falando sobre jogos de videogame, de computador, de celular, etc, né? Eu tenho que ficar repetindo sempre, parece, que eu tô trabalhando com jogos de mesa e não jogos digitais. Já tem um tempo que eu parei de trabalhar com isso. Aliás, vou te falar que nem mesmo os melhores jogos multiplayer vão te dar essa farra social que são os jogos presenciais, né? Os jogos de mesa, os jogos de tabuleiro e o RPG. No caso do RPG, ainda tem essa questão do imaginário criativo, né? Que o videogame nunca vai te dar. O Brasil viveu uma época áurea ali no final dos anos 80 e nos anos 90, com aquele tanto de jogos da Grow, da Estrela e da Abril, que foi um boom absurdo, né? Mas na mesma época também estava tendo o boom dos jogos de videogame, sacou? E nunca os dois mercados se canibalizavam. Eram dois mercados gigantes que cresceram juntos. Por mais que continue esse papo de que o videogame, o computador e o celular, eles estão tirando a galera do mundo real e o pessoal, o jovem hoje prefere jogar um jogo digital do que um jogo de mesa. Mentira, isso é besteira. Falaram que o cinema ia acabar com o teatro, falaram que a televisão ia acabar com o rádio, tá todo mundo aí faturando e faturando alto, só que eu trabalhando pra caramba até hoje. O que eu acho irônico é que o avanço da tecnologia digital está indo para um caminho de tentar tornar o mundo virtual o mais real possível, né? Não só na qualidade gráfica e tal, mas também na interação com o videogame, né? Então, ao invés de tornar o mundo virtual real, eu acho uma besteira falar que isso vai roubar o que a gente já tem. O mundo real, sabe? Vamos usar o que a gente já tem, o que a gente já produz. Inclusive, é muito mais barato de produzir e muito mais fácil de consumir. Então, definitivamente não é um mercado que está morrendo. Aliás, é um mercado que só cresce, só encanta mais novos jogadores. Não só existe interesse nessa área, como o mercado nacional está extremamente aquecido, sabe? Hoje existe uma série de ferramentas que facilitam a produção dos jogos, né? Então, o acesso à tecnologia, a forma de produzir está muito mais fácil. Inclusive, as formas de financiar os projetos são muito mais fáceis e acessíveis, né? O cara pela internet ele consegue fazer a divulgação, ele consegue entrar em contato para fazer uma boa distribuição do jogo dele, ele pode encontrar o próprio cliente, o cliente pode mandar o dinheiro diretamente para ele, ele produz o jogo, sacou? Às vezes até em uma escala bem menor, mas ainda assim extremamente viável, coisa que não era possível antigamente. Com crowdfunding, por exemplo, né, financiamento coletivo, o cara consegue anunciar um projeto, por mais que seja mais maluco e inviável que seja, ele pode anunciar esse projeto. Quem achar que é massa, quem quiser apoiar o projeto, pode ir lá e contribuir com a grana devido, como se estivesse comprando cópias do produto. E quando ele atinge a meta, né, da grana que ele precisa para produzir o jogo, ele vai lá e faz o jogo e já entrega pro cara, sacou? E envia direto pro cara. Se o cara não consegue atingir essa meta que ele precisa para produzir todas as unidades necessárias, o dinheiro é devolvido pra galera, sacou? Então você não vai fazer um investimento às cegas. Isso está colocando gente pequena, né, desenvolvedor, não só desenvolvedor independente, mas a galera pequena, né, em pequenas empresas conseguem fazer uns jogos incríveis, pau a pau com um jogo grande, sacou? Pau a pau com um jogo internacional, entendeu? Pra trazer um jogo bonitão como esse aqui, Battlestar Galactica, que eu tive que pagar mais do que o dobro do valor dele para importar ele, graças às nossas taxas tributárias de importação lindas de morrer, sacou? Hoje tem vários desses jogos que são traduzidos por empresas nacionais, que pegam, já colocam nesse valor da meta do financiamento coletivo o valor do licenciamento do produto e fabricam aqui mesmo, no mesmo nível de produção, sacou? E distribuem às vezes até com mais conteúdo, com conteúdo original nacional, sacou? Isso, aliás, é um negócio lindo, sacou? Porque se a gente hoje é capaz de produzir traduções ao mesmo nível de que a produção internacional, por que então não produzir nossas próprias ideias, nossos próprios jogos? A gente sempre foi bom nisso, sacou?
Isso daí para você, jogador, é excelente. Pra galera que produz, é puta, excelente pra caralho. Porque... E pro Brasil, isso é excelente, porque você gira a economia, você gera novos empregos, você gera mais uma porrada de coisa, essa coisa é linda. Ah, mas brasileiro sofre da síndrome de vira-lata, porque brasileiro não consome produto nacional. Disse um imbecil qualquer, sacou? Que não tem a menor ideia da besteira que ele tá falando. O Brasil sempre foi conhecido mundialmente por ser extremamente criativo, sacou? Isso não é só produção de jogo, não, sacou? Isso é na música, isso é na literatura, é no futebol, é no cinema, sacou? O pessoal lá de fora tá de olho na gente, porque a gente cria muita coisa bacana. A gente tem culturalmente esse jeito malemolente, malandro de criar as coisas, de solucionar problemas das formas mais inusitadas, sacou? O jeitinho brasileiro, quando ele é bem utilizado, quando ele é feito para criar coisas diferenciadas, ele é incrível, ele é incomparável internacionalmente, sacou? Então a nossa produção é animal. E o que que a gente pode fazer para melhorar isso ainda mais? A gente já tem uma força de produção de conteúdo animal. A gente só precisa continuar trabalhando, a gente precisa continuar fazendo, crescendo, sacou? E almejando coisas maiores. A gente não precisa se contentar com o que a gente tem. Sacou? A gente só não pode deixar a peteca cair. A gente tem que continuar numa crescente. A gente tem que continuar confiante, continuar trabalhando. A gente tem que tornar conhecido o que a gente faz. Vamos continuar trabalhando, fazendo o que a gente faz melhor, que a gente ainda vai conseguir conquistar a legitimidade que a gente merece.